Brebia não consegue acreditar até agora que o time perdeu a final da Supercopa da Europa. Se tu não assistiu o último episódio, confere lá, mano, que foi simplesmente emocionante. Mas virando a página, a gente está no foco é da Supercopa da Espanha. Essa sim é inédita. A da Europa, o Pereba já venceu umas 4 vezes na carreira. E a da Espanha é nada mais, nada menos que dois jogaços de É o clássico, Real Madrid versus Barcelona, bebê. Óbvio que pra parada ficar mais emocionante, a gente ia deixar em 15, mas vamos deixar 10 porque são dois jogos. Primeiro jogo, vocês estão ligados, é mando de campo do Real Madrid, Santiago Bernabéu. Olha os caras aí no vestiário já trocando aquela ideia. O Renier também vai pro jogo brasileiro. Explode, arrebenta, detona aí no botão do like, se inscreve, ativa o sininho, me siga lá no Instagram pra gente trocar uma ideia marota e vire membro do canal pra entrar no nosso grupo WhatsApp, mano, secretão, onde eu tô lá trocando ideia também. Bora pro jogo. Vamos lá, Real. Real nada, vamos lá Barcelona. Perebinha tocando pro Dembélé, pediu na volta, ficou de boa, bateu em cima, vai sobrando, afasta a defesa do Real Madrid. Barcelona pressiona ainda, a bola sobra pro Pereba, mas o Dembélé cometeu a falta. Pereba dominando, já tocando por cima. Acompanha a jogada, vem Pericão. Dembélé toca pro pai, devolve Pereba pra alguém finalizar. Bateu no canto, é rede! Gol do Real Madrid, que não é do Barça. Dembélé toca, Pereba gira. Assistência do mini monstro. Volta pro Real Madrid, Reinier na cobrança, perfeita, é rede. O adversário empata com um golaço do brasileiro. Ter Stegen quase tocou nela. Vem comigo, vem comigo. Toca ela na esquerda, boa. O domínio, a batida. Quase, quase. Reinier tem que tomar cuidado com ele, mano. Recebeu mais uma bola, chuta muito, garoto. Chegou de novo a batida pra fora. Eu acho que foi pra fora, mano. Real Madrid tá dominando a partida, tá criando todas. Bola lançada, o Ricardo Oliveira regenerado 3 vezes. Recebeu essa bola e bateu pra fora. Só vai, moleque. Limpa o Pereba, leva vantagem no lance. É bola pro Barça. Opa, opa, chegou pra bater. Foi faltar nele. Tem Pericão na cobrança, hein? Pericão pra bater essa. Prepara aí, vamos mandar. No outro jogo a gente mandou por cima, por baixo não deu muito bom. Agora por cima. Cadê a curva, Pereba? Cadê a curva, viado? Limpa, vem pro John Woo. Vai, John. Vai, John. Vem pro pai, John. Vem pro pai, John. Bola rolada pro Dembélé. Caprichou pra fora. Bola do Vinícius desviou, teve o escanteio e na cobrança o Ricardo Oliveira mandou longe. Vai, Barça. Vai, Barça. Pericão, Pericão, que metida de bola pro Demba. Ô, Dembélé, presta atenção, cara. Tava muito impedido. Manda no chão, cara. Então lança o pai. Vem Pericão dominando. Linha de fundo, olhou pra frente, limpou. Falta nele. Alaba. Passou rasteira no Pereba. Perebinha pediu pra bater. Vamos mandar ela quente, hein, mano. Quente pra alguém antecipar. Vai, mano. Vai. Na boa, na boa. Vai de cabeça na trave. Dembélé. Seria a segunda assistência do Pericles. Jogar aqui é complicado se a gente conseguir. E vencer, mano. Vamos estar tranquilo pro Camp Nou. Perebinha aí com lateral direito. Bola pro Demba. Vamos lá, bota pra correr, irmão. Toma a frente do Azpilicueta. Perebinha linha de fundo. Ameaça o drible, ele toma, mas tá com o Dembélé. Vamos de novo. Segue o time atacando. Perebinha limpou pra lá, limpou pra cá. Trouxe ela pra dar o passe 2 ali na dividida. Ele recupera novamente pro Barcelona. Raça não falta pro mini monstro. Chegou na linha de fundo, vai cruzar, limpou as Azpilicueta, botou na área, tem falta no Pereba. É o Pericão de novo nessa batida. Vamos tentar surpreender o goleiro agora, mano. Bater direto, com curva. Vai, Pericão, fechadinho. Cortou a, defende. Deu ruim. Deu muito ruim, cara. Eden Hazard vira para o Real Madrid aos 42 da segunda etapa. Olha o tapa, cara. Ficou de boa, dominou, bateu no canto do Ter Stegen. A gente sofre a virada. Ainda bem que tem um jogo da volta.
Vai, vai, time, ainda tem jogo também aqui. Vai, Perebinha, bolão no Ansu Fati, vantagem, ele sofre a falta. Vai chegando pra bater, tentou limpar, cavar o pênalti, voltou com ele. Vai, Pereba, em cima da marcação. E vem de novo, Ramon com o Pericão. Arma pro chute, solta a bomba, o cara bloqueia. Volta de novo no Pericles, tenta o passe, é desarmado pelo Modric. Acaba o primeiro jogo da decisão no Santiago Bernabéu. Deu Barcelona, não. Deu Real Madrid. 2-1, Eden Hazard e Reinier. Conversa agora é no vestiário do Barcelona e tem ali até o escudo do São Paulo. É porque eu tô fazendo uma Master League, não tem como tirar, cara. Senão vai ficar bugado lá a Master. Mas vamos lá pro jogão. Vai que vai, 2-1, a gente fez um gol fora, ou seja, 1-0 a gente conquista o título. É uma vitória simples que precisamos. Caraca, tem gol do Real Madrid, hein? Ricardo Oliveira no lançamento do Vinícius Júnior. Agora só a virada pra gente forçar no mínimo a prorrogação. O Vini meteu um bolão e olha o Ricardo Oliveira de peixinho cara a cara com o goleiro. Camp Nou, a gente tem que mandar o jogo e não sofrer 1-0 logo de cara. Vamos Barça, bola tocada aí no Pereba, protege do Militão, toca bem de tabela, vai na frente pro Trincão, posição legal. Ô Trincão, o que tu fez, cara? Tá maluco? Vai Pereba, acha espaço, vem soltando a pancada, Vitor Hugo defendendo. Vamos lá, Dembélé toca. Pericão dominando, devolve a bola pra ele. Temos que jogar com raça, temos que ir pra cima, mano. Militão na marcação, Perebinha. Já bota lá na frente, tenta outra caneta. A última, a gente sofreu um pênalti. No último é o clássico. Aí bola pro meio, o time trabalha. O Pereba dá posição aqui, se apresenta pro jogo. Vamos lá, estica ela pro nosso lateral, Juan Cuadrado. Perebinha avançou, pediu a frente, é bola pra ele, limpou. O John derrubou, tá valendo, toma de volta, Pereba. Na trave de biquinho. Pereba, vamos lá. Trincão com ela, o Ansu Fati pede. Que bola do Trincão pro Pereba, sem a gente pedir, moleque. Tentou ali, sofreu a falta, seguiu no lance. O Cuadrado tá pedindo, ele manda, é no meio. Trincão pra girar, pra bater no ângulo. Gol do Barcelona. Empata. Só falta mais um, mano, pra pelo menos forçar a prorrogação. Vamos, vamos, time, vamos. Limpa aí, Pereba. Tem marcação do Thiago Alcântara. Ele limpou também, ele vem trazendo pro chute. Preferiu o passe, ô Dembélé. Presta atenção, cara. Segundo tempo tá rolando. 45 minutos pra gente fazer pelo menos um gol. Olha a bola do Pereba no Trincão. Agora vem, levantou, bola Dembélé. Passou o zagueiro antes, o Militão tirando. Vamos aparecer pro jogo. Manda, manda, João Gomes. Bola no Pereba, devolveu no Thiago, aliás, no Trincão, levantou, Dembélé voltou pro Pereba, solta a pancada na trave de novo, na mesma, cara, na mesma posição do primeiro chute que ele acertou hoje na trave também, impressionante, vai o Barcelona, bola no Cuadrado, Trincão, manda aqui, Trincão, forçou a alta, o Dembélé tá marcado, ó, recupera o De Jong, bola pro Pericles. Devolve Dembélé, vai Demba, bola no Pereba, incrível, velho. A bola não entra, temos escanteio. Vai todo mundo na bagunça, o Pericles pede, ela subiu, defendeu de novo no susto goleiro do Real Madrid. Era o quinto gol de cabeça, eu quase já perdi as contas, mano. Vamos lá, Pericão, pediu bola. Ela vem, domina aqui, o Cuadrado tá pedindo, é bola solta pra ele, é só cruzar, Cuadradão, manda na área, ou manda pro pai, Perebinha limpou, Vinícius Júnior soltou a bomba em cima do Militão. E dominou, o Asensio vai fazer o gol, bateu perto demais, essa bola não entra, o Real Madrid quase fuzila, quase acaba com a jogada, com o título nosso, sem chance alguma, se essa bola entrasse. Vamos, time, tá faltando o gol do Pereba, tá faltando do Pericão. Ele pede, ele acelera a posição, mais do que legal. Vai pra lá, vem Militão, vem pro... Ai, mano, não deu. Todo mundo ali na área, o Piquet também já chega, o time do Barça já tá 100% ataque. Bola levantada, Piquet subiu, opa! Possível pênalti aí, hein, VAR?
Vamos analisar esse lance com carinho. Aqui o Barcelona não deixa ela sair, já inverte jogada. Perebin aparece em todos os cantos pedindo, dando opção. Vai no toque, Reinier faz a falta, segue vantagem, Barça. Pereba passa nas costas do Azpilicueta. Vamos pro cruzamento, meteu bola. Chegou o trincão, atrasado. O lateral é pro Real Madrid. Opa, tomou De Jong, pode ser agora, pode ser a última chance. Mete bola, Pereba, acelera que o Militão tá por cima fazendo a falta. Perebão tomou, vai pra dentro, limpa a jogada, toca, é pra fazer e me abraçar. Não acredito que ele não fez. Saíram jogando errado, hein? Saíram jogando errado, bola lançada no Péricles. Vem o Militão fazendo a falta. Perebinha tenta limpar o lance, rolou pra área, não. Pegou De Jong, recupera, tem falta de ataque. Ele deu falta de ataque, impressionante. Vai acabar, mano. Perdemos mais uma final. Olha aí, o time veio com tudo. Duas bolas na trave do Pereba. Mas quando não é pra ser, mano, não será jamais. Aqui não tem reset, né, bebê? Até bom pra série ficar mais emocionante. A gente tava ganhando todos os títulos possíveis. Agora descansamos. Tamo junto, é nóis. Até a próxima.